Oi, se liga agora nas melhores jogadas da noite desta quinta. Abrindo com defesa, Taj Gibson rejeitando Nick Claxton, tocaço. Bonito no toco pelo Taj Gibson. Cara de confiança do Thibodeau, ele jantou o Claxton. E nono, bela assistência de Paul George para Norman Powell em seu retorno. Mandar de três. Vai para três pontos lá dentro. Norman Powell para três pontos lá dentro. Os Clippers abrem 14 de vantagem. Depois, o que era para ser uma cesta do Tatum foi, na verdade, um baita toco de Javonte Green. Em sétimo, ponte aérea sinistra de Alec Burks para o novato Jericho Sims, que ir muito alto. Sucesso na cabeça do Drummond! Raise the roof. E que tal o step back de Bogdan Bogdanovic, tirando a marcação de Washington para dançar? As estrelas do Nets estão na quinta posição. Curry rouba a bola, acelera, entrega para Kevin Durant cravar com autoridade. Aconteceu de novo, New York Knicks. O Brooklyn Nets está muito vivo no jogo. Em quarto, bloco do Hassan Whiteside, que ainda tirou onda. Terceiro, passe perfeito na transição de Troy Brown Jr. para Derrick Jones Jr. enterrar. Sim, that's there all night long. Yeah. They can do that all night long. Número 2, se liga nessa assistência do Doncic. Como é que ele consegue fazer isso? Inacreditável. Dorian Finney-Smith, yes sir. Unbelievable pass. Yeah, it really was. E a melhor jogada da noite? Jared Butler na ponte aérea com Rudy Gobert. De costas. Turns his back. Put it up over the top of his head. Amanhã tem mais. Tchau.